Olá, pessoas de Floripa. Aqui é a Jess. Olá, convertedores de cafeína e código. Aqui é a Ana. Um dos questionamentos que mais nos fazem é sobre como conseguir o primeiro estágio ou emprego. E essa nunca é uma pergunta fácil de responder. Porém, hoje, esperamos conseguir ajudar de alguma forma todos aqueles com pouca experiência, mas com muita vontade. Toca a vinheta, Miro. O que, que nós vamos cantar? Hoje vai ser Game of Thrones. Já foi Game of Thrones. Não. Agora é Linkin Park. Ah, eu não sei cantar Linkin Park. I become so numb, I can't feel you anymore. become so numb, So much more you anymore. Tá bom. <laughs> Pode programar, porque nós podemos. Este episódio é um oferecimento do professor Jackson Pires, do site Vídeos de TI, e também está presente na plataforma Udemy. Lembra dele, né, Ana? Nossa, demais da conta! Ele já participou várias vezes aqui do podcast com promoções de cursos, e agora virou nosso parceiro, está acreditando no nosso projeto, assim como nós acreditamos no projeto dele. E sabendo que a gente acredita, né? na plataforma é AD, né? E juntos vamos mostrar que todos podem programar. Início da carreira, como conseguir a experiência, como conseguir o primeiro emprego. É aquela velha história, o que veio primeiro? O ovo ou a galinha? Porque você abre lá, né? Vagas de emprego. Procura-se com experiência. Estágio. Experiência de dois anos em programação. <laughs> muito triste aparecer essas vagas. Nossa, muito triste. Né, Exato. Né, tá rindo que vai dar vontade de chorar. E aí você faz o quê, né? Porque você precisa ter experiência para conseguir um emprego. E precisa de um emprego para ter experiência. Então a gente vai falar, nós vamos dar dicas de como conseguir experiência de outras formas. Não, e isso isso é, é, assim, eu acho que é uma das coisas mais pedidas pra gente desde o primeiro episódio. Uhum. Desde a gente o recebe episódio. no Facebook, no Twitter, no e-mail, no no Não, Telegram. No Telegram. Por é, fumaça. Esse, esse. Por fumaça. De vez em quando a pessoa fumaça na minha frente, assim, como conseguir experiência? Como eu vou fazer pra entrar no mercado de trabalho que me pede experiência? Porque, assim, né? O cara vai lá, estuda, estuda, compra livro, faz curso do Damon, faz o curso do professor Jackson, faz curso de tudo Vê que é os coisa ver o vídeo do Guanabara, Vê, pega do Guanabara pega os livros da Loiane, leu o manual do do PHP, leu o manual do Java do PHP, lê, lê o manual do JavaScript, mas não tem experiência, não tem nada lá para comprovar que sabe aquilo. E faz o quê? Uhum. Como que, como é que prova para empresa que ele sabe? Ou, porque assim, às vezes a pessoa, ela, né, porque fazer curso e tal é muito legal, muito bonito, mas a vida real é um pouco diferente. Você só ter curso, você ter uh, uh, o conhecimento na teoria e não conseguir demonstrar na prática é completamente diferente, né? É, porque assim, é mesmo que você se sinta preparado e fala assim: "Ah, não, mas eu sei, eu sei e tal". Cara, é, não, nada é igual a experiência da vida real lá de, de quebrar cara, entendeu? Então, isso, às vezes, você não tem realmente, porque você só estudou, fez exercício e, é, sei lá, é igual o cara que vai, sei lá, jogar de paraquedas e, e, e só fez continha de matemática lá, mas ele nunca se jogou de paraquedas, sabe? Uhum. Não é a mesma coisa, né? Esse sempre foi não. bem merda, desculpa, mas foi o que veio à <laughs> cabeça agora. Não, tá aparecendo <laughs> quando você vai lá e você vai fazer uma um bolo. Aí você tem a receita do bolo. Aí tá lá tudo bonitinho. Só que aí no mundo real tá pedindo três ovos. Aí você só tem dois na geladeira. Ah, tá pedindo é, não sei quantos mL de leite. Você acabou, o leite azedou. Então assim na, na vida real você tem aquele jogo de cintura. Você precisa trabalhar com o que você tem, né? Isso, isso. Então às vezes você tá lá vendo o curso e tal, tá, onde tudo é certinho. Ou você não tem um código legado, você não tem uma equipe, você não tem um monte de fatores que vão influenciar no seu trabalho no seu dia a dia, não tem você barulho boas práticas, não tem equipe né? é, exato, então não tem muita coisa que vai te afetar no dia a dia né, vai afetar o seu sei lá, seu físico, seu psicológico vai, vai afetar tipo, você mentalmente, isso vai afetar o seu trabalho, então esse uhum. é o tipo de experiência, ou então tipo, ah, um cliente tá maluco lá porque tem um problema e aí você tem que achar uma solução e aí, é isso que você. Por isso que você tem que estudar e ter cursos e tal. para que na hora que você tiver um problema na vida real, você saiba qual ferramenta utilizar, qual solução. Você, tipo, você tem um, um leque de soluções, entende? É para isso que você estuda. Mas uhum. só a experiência vai te dar a oportunidade de usar essas ferramentas, esse leque que você tem de conhecimento. E acaba que quando você exercita, você fixa esse conhecimento. Exatamente. Né? Então você já vai saber, você vai. Vai ficar claro para você, surgiu esse problema, eu tenho que ir pra esse lado. É uma Coisa que fica muito natural, chega num ponto que você não tem que pensar muito: ah, como é que eu vou fazer isso? Porque aquilo se torna tão intrínseco, tão, tão natural, tão fácil, porque é isso que é experiência. Então, a experiência é quando fixa aquele conhecimento, fixa aquela. Qual que é a melhor ferramenta, qual que é a necessidade, o que, que eu tenho que fazer diante daquela necessidade. Então, eu acho que experiência é que vai dar isso para você. Aquele exemplo assim, agora o exemplo na prática. Você vai lá, você tem um, um número, só que esse número, vamos supor que tá numa string, do tipo literal, Para quem não sabe o que é string. E aí você tem que converter ele para formato decimal. Ah, mas tá dando erro, como é que eu vou converter nessa linguagem que eu tô usando? Aí você vai lá no Stack Overflow, né? Nosso amado. Nosso amigo. fala, né? De, que a gente fala dele de vez em quando e procura lá. Ah, não tem? Ah, não, eu achei foi outra pessoa com a mesma dúvida. Então, aquelas pessoas que respondem lá são as que estão estudando. Sacaram a ideia fez plim aí eu não entendi esse exemplo deixa, eu volta aí reformula, já. reformula, eu não entendi sabe quando você vê as pessoas perguntando lá no stack overflow lá, uma, perguntando lá ah, tem dúvida e tal, quem que responde? A pessoa que estudou lá e sabe, entendeu? e a pessoa que tem experiência normalmente também, tem experiência naquilo ali, porque ela tá falando, ué, é, deu exato. certo <laughs> Tem sempre um maluco perdido que chega dando umas voadeiras lá, mas tirando isso, a gente considera, né? Vamos dar dicas, vamos falar de como conseguir experiência, né? Porque uhum. a gente só tá falando aqui de, ah, o que é experiência, o que não é experiência, mas como conseguir essa maldita experiência? Então, uhum. já que, que tá difícil você conseguir o um estágio quando você tá cru, então como conseguir experiência para chegar pro seu futuro empregador e falar assim: ó, oh, eu tenho experiência? Você que tá ouvindo pode programar lá. No Acre, o oh, dó. <laughs> <Eu só risos> que criando. às vezes não tem merda não tem mercado aí? Então, como é que vocês vão adquirir experiência? Lá na Amapá? Lá perto da Guiana? Vamos apresentar uma coisa chamada internet para essas pessoas e vamos dizer, né, vamos mostrar opções. Sim. Nós temos que pensar, pode ter pessoas no Acre, mas pode ter gente lá em São Paulo, tem um mundo de oportunidade. Então, né, nós temos que pensar nesses dois casos. Sim. Então, vamos imaginar que você tá lá no Acre e não tem experiência com nada, certo? certo. E você precisa ter um portfólio, ter um GitHub Hub, que a gente já falou no episódio de Git, ouçam lá. Diversões. Exato, diversionamento. E aí, uma ideia. Projetos open source. O que, que são projetos open sources? O que, que são projetos open sources? São projetos de código aberto. São projetos. Oh, open source, então é código aberto. Exatamente. Então, são projetos uhum. em que a comunidade se junta para desenvolver algo. Pode ser um plugin, pode ser uma ferramenta, pode ser um sistema operacional, pode ser várias coisas. Pode ser uma uma lib, lá uma bibliotequinha. As compilações, como é que fala? Esqueço o nome do, do, do Linux. Ah, é, é distribuições. Isso, distribuições aí que são open source, né? Sim, exatamente. O GitHub pra vocês vai ser um ótimo portfólio como programador, né? Tá começando, vai lá, tipo, ah, tá fazendo curso, faz os exercícios e já bota no GitHub, tá lá. Uhum. Você escreveu aquele código, mas uhum. você quer ter uma experiência de equipe, de, de código, de dia a dia, de vida, assim. Então, já, ah, um projeto open source, pô, isso é muito legal. Se você tem um projeto Open Source e no seu currículo, pode ter certeza que já é um diferencial. Mesmo que você tenha participado pouco, você conviveu com pessoas, às vezes, com muita experiência. Então, aí você uhum. pode pensar, ah, mas eu vou trabalhar de graça, né? Cara, você precisa ter conhecimento. A gente tá falando aqui de um projeto que você vai estar ajudando alguém, ou você pode estar se ajudando. Então, eu sempre acho que o que é feito de graça, tudo que é feito de graça, no final vai trazer alguma coisa para você, né? Claro. A controvérsias a gente vai discutir mais pra frente <laughs> mas assim, um projeto open source que você sabe que, né, você tem né... Ah, é conhecido, um projeto grande e tal. Dificilmente você vai se dar mal por estar participando dele. Muito pelo contrário. As chances uhum. são de trazer bons frutos. Você também vai, vai ter projetos na faculdade, né? É, você tem. Normalmente a faculdade são quatro anos. Nesses quatro anos, você vai ter muito projeto para fazer, muito trabalho, né? Então, tipo, ah, tem você... aquele site. Se você tá fazendo um sistema de informação que você paga pro coleguinha fazer, o coleguinha tá ganhando dinheiro e tá ganhando experiência. Exatamente e não sou site né não sei qual que é o objetivo de você qual que é a sua faculdade mas provavelmente algum projeto prático vai ter coloca esse projeto lá no GitHub adiciona no seu portfólio é mais um uma experiência e é mais um código para mostrar e e assim pode ser às vezes ah estou começando a aprender HTML coloca HTML lá ah estou fazendo algumas validações alguma coisa no CSS coloca CSS lá gente nenhuma linguagem ou de marcação ou de de, ou de programação, ela vai passar desapercebida. É desapercebida? Despercebida. <laughs> então, assim, nenhuma linguagem vai passar desapercebida, sabe? Por mais que você esteja começando, é só você ser honesto uhum. e falar, não, estou começando. É então, assim, que tem o é que eu tô começando. E que seja o seu código de fato, né, gente? Também não vamos colocar o código dos outros lá. <laughs> aqui ah, você copiou favor, pela internet. Né? Por favor, <laughs> me ajuda aí, né? A gente tá aqui falando que depois a pessoa. <laughs> Sei lá. Outra coisa que dá para fazer, trabalhos freelance. Às vezes você não vai ganhar tanto com isso, tipo, em dinheiro, mas, sei lá, seu tio que é um site, né, e vai pagar uma cerveja. Mano, às vezes tá valendo a pena, né? E aí você, tipo, o legal num trabalho freelance nesse caso, ah, desenvolver um sisteminha pequeno, um sitezinho, alguma coisa assim, é porque você normalmente se envolve em todas as etapas do projeto. Desde a concepção uhum. a, a levantamento de requisitos, a, às vezes desenhar o banco, desenhar o código. É claro que. Que, tipo, se você fizer um projeto desse no início, você tá aprendendo. E dois anos depois, né? Com mais experiência, você olhar para trás e falar, meu Deus, que porcaria que eu fiz. <laughs> Mas é normal, ah, cara. Isso quem sempre nunca, vai acontecer. Quem nunca. Então, tipo, você vai ter que fazer coisa errada para fazer melhor na frente. Não existe, ninguém nasce sabendo. Tipo, você não, não frita batata do mesmo jeito que você fritava 10 anos atrás, né? Isso se você tem, não tem... 20, você tinha 10. Então, tipo, ah, eu espero que você não fritava batata com 10 anos. <laughs> é a gourmetização do código, ele vai ficar mais bonito Tu. E, é, não tem, não adianta, é igual falar um idioma, é igual a beijar, né, gente? É, você vai melhorando, cê, então, mas você tudo... tem que treinar, né? Tem é? que treinar, se não treinar não melhora. Então hum, Pois é, e também tem sites, a gente não vai falar aqui, mas você pode googlar e procurar lá. Tem sites de freelancer que, que tem disponível. Uhum. Olha só que legal. Tem um, na verdade, marido tem um amigo que ele viaja pelo mundo fazendo, ele faz de trabalho remoto. Uhum. Ele faz os freelancers dele e ao mesmo tempo ele vai viajando pelo mundo. Então, assim, é uma ideia muito legal também fazer isso, né? É verdade, vai ganhando experiência. <laughs> vai ganhando várias experiências, várias experiências. Tanto de vida quanto de trabalhando. Muito legal isso. Outra forma de conseguir experiência em eventos. A própria Campus Party, olha aí, ó, daqui a pouco a gente vai falar da Campus Party. Se ligue. Os meetups, que são, né, encontros onde as pessoas discutem e tal. Às vezes esses meetups, Pode rolar alguma né, alguma coisa prática. E mesmo que não role, mas assim, é uma experiência que você tá ganhando, network. Então tudo vale. Você lembra que eu fui? Vocês não, gente, vocês estão ouvindo aí, mas eu falei pra Jess que eu fui a dois, a dois meetups um dia desses atrás aqui em Belo Horizonte. Ambos eram de mulheres na tecnologia, só que um era público misto e outro era só de mulheres. Então, assim, um foi engrandecedor na minha cabeça é, sobre empoderamento feminino, sobre empreendedorismo, eu achei muito bacana e o outro foi falar, foi mulher falar de ferramenta. Então assim, mulher mostrando que programa, que manda super bem, falando de aplicativo para Android. Então assim, ela mostrou código, mostrou como é que faz, não foi só hello world não que se encontra não, foi foi bem legal isso aí. O, Tem os hackathons, os hackathons também. que são mais voltados para prática mesmo, então, cara, uma experiência que eu acho fantástica. E é o interessante do, do, dos hackathons que dependendo, eles. É, às vezes tem os olheiros, né? Eles ficam de olho ali na pessoa e se achar que a pessoa mandou super bem, é, faz um, uma, uma proposta para ela. A Unimed fez um, um hackathon na, na Campus Party Minas Gerais ano passado. E as duas equipes, me parece, que ficaram em primeiro lugar, elas continuam lá desembolando. Eu não tenho certeza se as duas continuam, mas é, elas estão lá. É, tem até um episódio que a gente fala sobre os hackathons os Meetups, que acho que é o mulheres em eventos. Os eventos. eventos. Isso. Exato. Que a gente fala mais sobre isso, então também dá. É, se você não ouviu ainda, ouça que vai dar mais informações sobre. A Kel, que a gente que participou desse aí, ela tá participando de hackathons, tá? Ela tá adorando. Ela tá virando a rainha do hackathon, né? É, não, ela ganhou um hackathon aí, um, um dos últimos que ela participou. Então, Viu? Assim... Ela tá ganhando experiência, agora tá ganhando jacaton. <laughs> É, a mulher não tá, não tá mole, não, tá fácil com ela, não. Tem os dojos, tem feiras, é, aí dentro dessas feiras tem os workshops. Então, assim, vale muito a pena também em eventos. Igual o um evento que eu vou palestrar lá, é, aqui em Belo Horizonte, em setembro, agora vai ter algumas amostras, vai, vão ter situações que vão ser engrandecedoras. Além vezes de tem... você fazer os network, né? É, e às vezes tem os uns... cursos. Cursos, né? Que rolam nos eventos, assim, esses mini cursos assim, de um dia. E que são, assim, às vezes você tem contato com pessoas muito fodas que vão te dar um, né, uma experiência diferente. E que você é bem Que vai passar aquele é um pulo culto, do gato. Né, é um puto diferencial no, no seu currículo também. Uhum. Outra coisa, né? Já lá pro pessoal lá do AC, redes sociais, grupos de LinkedIn, grupos no Facebook, no Telegram. Então você, cara, grupos que trocam experiências e te ajudam. Às vezes você tá lá perdido, não sabe montar um. Seu ambiente de trabalho e lá um, tá perdido, vai lá no grupo e o pessoal te ajuda, sabe? Isso aconteceu sabe, essa semana, sabia. né? Lá no Nossa, grupo, no essa telegram. semana. Essa semana o, o nosso grupo foi bem produtivo, né? O nosso grupo, uhum. gente, vai lá no telegram.com/barra pode programar, me parece que é esse nome mesmo, mas tá aqui o link no post. Pode falar, disso o que aconteceu lá um, esses dias pra trás, que depois eu falo também. É, que teve uma menina com dificuldade lá pra montar, né, o emulador do, do Android. Ela tava tentando. Uhum. É, Debugar o, o que ela tava, né, desenvolvendo no próprio é, que celular. ela tá fazendo um... E por questão de drivers, instalação no ambiente e tal, porque programar, às vezes, para mim a parte mais chata é monta ambiente. E Nossa. às vezes você se perde, tem dificuldade com alguma coisa e tal. E aí o pessoal lá do grupo ajudou. E assim, nesse claro, que é uma coisa que você não vai botar no currículo, <laughs> mas vai te dar experiência, tipo, porque às vezes você é o ajudado e às vezes você é o quem ajuda. E ajudar e se ajudar, Vai te dar, vai fixar o conhecimento, entende? Isso. Então, é. cara, isso é engrandecedor, sabe? Não vai, não é uma coisa que você vai botar no currículo, mas é algo que vai te dar, sim, ajuda. Não, e lá, e lá no, no grupo também tá aparecendo propostas lá, tô vendo o pessoal printando e mandando propostas, vaga de emprego, uhum. vaga pra estágio. E aí tem gente falando assim, ah, eu tenho qualificação, será que vou e tal? Então, o grupo tá bom também, que tá um grupo de mentoria, de de apoio. É. Porque a gente tá falando: não, vai sim, vai, você já sabe que você já tem um não, então tenta. Então, assim, grupos de apoio, de mentoria que acolhem, né? Que não vão fazer bullying, grupos seguros, eles te dão essa oportunidade também de você estar tá livre, de você poder expor sua, suas aflições, suas, suas dificuldades e você ser engrandecido lá. Eu fico vendo lá, eu tô no maior orgulho. E também, assim, gente, tá. Tá fazendo super bem pra gente também saber que todas as pessoas que estão lá por alguma coisa ou outra passam pelas situações que a gente passa, pelas situações que a gente comenta. Então, grupos assim, principalmente o nosso, que é por amor, tá lá pra isso. <laughs> outra coisa também são os amigos da vida real, colega de trabalho. Porque se você, né, tá lá na faculdade, tem sempre aquele amigo que tem mais conhecimento, às vezes já tá na faculdade, é, desculpa, já tá no estádio. Ou tá no trabalho. E assim, né, já, já é efetivo. E essas pessoas podem trazer conhecimento. E assim, é networking. Pode rolar uma indicação, pode. Pode. Aj aquela ajuda, sabe? De, de conhecimento mesmo. E assim, se espelhar. Eu, eu tenho isso comigo. Sempre pegue as melhores coisas das pessoas com que você convive. Não importa o que, Até às vezes, sei lá, o jeito de amarrar o tênis pode mudar alguma coisa, entendeu? Então esteja sempre aberto para captar aquilo que o seu colega tende de melhor. E às vezes se ele é o uhum. melhor numa tecnologia, numa ferramenta, alguma coisa. Tenta captar esse melhor dele, porque você uhum. nunca sabe quando vai precisar. E isso é agregar experiência, sim. Você tá agregando conhecimento, você tá agregando um, um conhecimento que não é seu, que é de alguém, e é uma experiência de alguém, e você tá trazendo essa experiência para você. Então, tipo, cara, amizades e colegas tem muito a acrescentar se você sabe vamos dizer, usar essas amizades, entende? Você usar e ser usado, porque uhum. ah, vão combinar aqui Vão, vão fazer uma aula, por exemplo, o dia que eu Tiver disposta a aprender PHP, sabe? <laughs> aí eu vou, vou chamar a Jess pra ela, mesmo de longe, pra gente fazer aí um, é, um Skype, fazer alguma coisa, streaming e ela me explicar alguma coisa de PHP, assim, quem sabe, né? <laughs> É, como, se quiser como eu já fiz com eu te explico tá bom como eu já fiz com Miro né algumas vezes eu já ajudei ele com algumas né algumas dúvidas e tal de código de resolver alguns códigos para ele só que é, não era o por objetivo exatamente dele esse mas é, foi mas uma experiência que ele. eu ganhei também claro é. ele te usou e você usou é, ele exatamente. <laughs> é, esse é um tipo de trabalho gratuito e que te traz um retorno sim né nem que seja só satisfação pessoal, mas ou então também o nosso site do pode programar funcionar direito Exatamente. também, né? Exatamente. <laughs> É, o bacana também é você desenvolver provas de conceito, né? Você tá ali, você pega ah, aquela tecnologia. Ah, por exemplo, eu vou desenvolver um bot no Telegram. Aí eu vou lá e começo, busca a documentação, começo a desenvolver alguma coisa, testo uma coisa aqui, vou utilizar determinado padrão de arquitetura ali. Ah, vou injetar essa linguagem aqui. Ah, vou tentar ver se eu consigo melhorar isso nessa linguagem ou usar. Duas linguagens, sei lá, como é prova de conceito Você faz do jeito que você quiser Cria a seu ideia... Stein. É, vai, vai criando aí seu Frankstein E onde que, eu, onde que eu trabalho lá O pessoal foi meio que assim, sabe Ah, vamos usar tecnologia tal Ah, vamos colocar procedure agora Vamos tirar a regra de negócio lá Do, do código E tá, tá mó Frankenstein lá E a gente tentando arrumar tudo, deixar tudo bonitão lá Sabe que eu tenho uma teoria de que é, As pessoas, elas saem da faculdade Tentando achar esse mundo perfeito que não existe, né? Olha, vou te falar que eu já peguei coisas assim, até bacanas. Mas pra você conseguir pegar umas coisas bacanas assim, você tem que pegar mais no começo, é, quando a equipe tá se formando. Então, assim, isso é muito difícil. E aí, Geralmente, depois de vai... anos de código, o que acontece é que você tem um frank site. Dificilmente você vai um código perfeito, né? É, e dificilmente você vai encontrar alguma coisa assim, começando, que você vai saber as tecnologias, não. É tudo. Vai ser assim, sistema legado, é, sistema que já assim, existe. E, e para quem tá começando em estágio, até fica uma dica que, assim, é, às vezes, como você tá estudando muito, você tá a tá, tá par de todas as tecnologias novas e das ferramentas, aquele framework legal, parará. Aí você chega lá no estágio, pô, tem que arrumar um bug lá daquele código legado dos inferno. e aí você fica desanimado. Cara, mas Não, o legal não é tem às muito vezes desse... pra onde correr, sabe? A vida é assim. Tem uns códigos que eles são comentados e, e no comentário fala assim: "Não descomenta esse código porque uhum. tudo vai parar". Ou então não apaga isso, gente. Se tiver escrito isso, não mexa. É verdade. Não mexa que, porque aquilo milagrosamente tá funcionando daquele jeito. Então deixa lá quieto, não mexe. Não mexe. Não vai tentar se o código não tá indentado de forma bonitinha e você tentar indentar tudo e o treco parar? Não, gente. Não faça isso. Fica a dica <laughs> que temos um episódio também sobre POG, programação da gambiarra, <laughs> que a gente fala mais sobre isso. <laughs> Eu gosto, de, só fazendo um jabar reverso, teve um episódio do Observador Quântico falando de linguagens exóticas. Depois vocês vão lá ouvir também. É tipo, é muito. assim, é muita gambiarra, mas é. Em cima disso aí, só, só a diquinha aí. <laughs> Então, gente, nós damos uma pausinha aqui rapidinho para falar do nosso parceiro, que é o Professor Jackson Pires. Ele tem vários vídeos na plataforma Udemy e também tem no site dele. E também a gente descobriu que ele tem um canal no, que YouTube. Tem no YouTube. Sim, muito legal. Então vocês vão lá, assistam e na plataforma Udemy tem certificado. Então isso é muito bom para o seu currículo. A gente, quem ouviu é. o episódio de AD com Guanabara sabe muito bem disso, né? E todos os cursos são principalmente pro nível básico uhum. Que é o nosso foco aqui do podcast Então, tipo, não, não tem desculpa para não fazer o curso Isso. Tem cursos gratuitos no site E alguns pagos com certificado no, no DEM Isso Chega no, no, no. Acho que uma das, uma das dicas mais importantes é estágio. Eu acho que ainda uma é né, Que você vai conseguir mais experiência com estágio. Né? Depois que você fez tudo aquilo, participou de evento, fez trabalho freelance, participou de código lá do amigo, no trabalho de faculdade. E aí você já tem um, um, um pouco de experiência suficiente para o empregador gostar e te contratar como estagiário. E aí sim. Tipo, consiga, absorva toda a experiência possível que você conseguir. É, vira uma esponja. Responde, um responde, Porque assim, você vai estar provavelmente estudando, você vai estar na faculdade. Então você tá no momento que o seu cérebro só tá estudando, aprendendo, aprendendo, aprendendo. Então, aprenda. Pega aquela pessoa que você vê que sabe, que é mais experiente na empresa, e suga. Suga. Pergunta. Claro, não seja também impertinente, chato e sem noção, por favor. Não atrapalhe <laughs> também, o não, trabalho não atrapalhe, do outro, seu né? colega. Mas sempre que você puder, tiver uma oportunidade, observe, perceba, veja a relação interpessoal. Porque trabalho não é só código. Não é só, né? A vida não é só isso como programador. Você vai ter que lidar com clientes, de lidar com pessoas, de lidar com a equipe. Então aprenda também isso. Porque às vezes você chega muito novo, tímido e tem medo. Então, tipo, você vai ter que aprender a se relacionar com pessoas. E lidar com frustração também. Porque nem sempre o que você quer é possível. Ai, ah, tem essa ideia maravilhosa. Vamos fazer isso e tal. Aí você chega pro seu superior, apresenta e fala: Cara, não dá, não dá pra fazer agora. Não pode, não podemos, temos algumas Regra. E aí, você vai ter que voltar, vai ter que recuar e até tentando, tentando, até talvez um dia conseguir fazer aquilo que você quer. E talvez não vai ser como estagiário que você vai conseguir fazer. Então. E assim, o, o, o bom do, do estagiário, de você, assim, falar que você é estagiário, todo mundo vai entender que você tá ali aprendendo. Uhum. Então, assim, se não, não soube perguntar da, da primeira vez, tenta de novo, tenta de novo. Também aprenda a lidar, que tem gente que vai estar tá estressado, vai estar. Tá com prazo hum. limitado, que às vezes não vai poder te dar atenção, e você vai ficar um pouco sensível e tal. Mas assim, tenta abstrair, para um pouquinho. Você não não leve tá, pro você lado agarrado. pessoal. Não, não leve pro lado pessoal. Se precisar depois conversa com a pessoa, fala assim, olha, é, desculpa, mas não, assim, nem precisa pedir desculpa, mas aqui, é, não, não foi legal do jeito que você me tratou, eu posso também ser estagiário, mas também, né, não sou capaz. Sou gente, né? Sou gente, sou gente como a gente, então assim, é, aprenda uh, um pouquinho também a, a ter o seu valor, por mais que você esteja ali aprendendo, tenta respirar fundo, tem as pausas pros cafés, pras águas, para dar uma respirada e tente contribuir de fato, né porque assim, você tá ali para contribuir e também, uhum. né, não tá ali só para sugar tudo e depois ir embora e hum, não dá nada de retorno, então também, né, fica atento, vê como você de fato pode ajudar, porque às vezes aquele cara que tem uma experiência tá ali correndo precisa de né resolver alguma coisa às vezes você pode até trazer algum conhecimento lá da faculdade dos seus cursos e tal e trazer algum conhecimento que pode ser uma uma ferramenta dentro do leque para resolver o problema uhum. dê dicas ajude também dê, dê ideias que às vezes a pessoa tá tão ali né na cabeça no problema que não consegue ver fora da caixa então ajude a ver fora da caixa tem uma coisa tem uma, uma você tá falando aí um ponto muito interessante que às vezes o estagiário, ele tá com tanta coisa nova, ele tá naquele momento ali de aprendizado e tal, que às vezes eles pensam fora da caixa uhum. e consegue trazer a ideia. Então, às vezes você pode estar tá ali, na hora certa, no lugar certo. Então, se você estiver bem preparado, já se preparando pelo menos, você pode aproveitar uma oportunidade que te aparecer. Então, uhum. é, por mais, assim, tenta é, respirar fundo e deixar a timidez de lado. Por outro lado, uma coisa que o estagiário normalmente faz, e pessoas que estão no início de carreira, é, você não Consegue, talvez por falta de experiência, pensar em formas simples de resolver problemas. Pensa, tipo assim, pra eu ir pra eu ir daqui na casa da Jess, eu tenho que dar a volta ao mundo pra chegar lá e às vezes uma linha reta. Às vezes você tá emperrado lá e fazendo um código e pensando em mil, mil coisas. Aí você chega pro cara que tem mais experiência e fala assim: ah, cara, isso aqui, não sei o que, aí a pessoa olha pra ti. Pô, cara, era só ali é vírgula. <laughs> entendeu? Não, não vai ser a vírgula. Com uma <laughs> linha de código eu, eu pego essas 10 e mato essas 10. Uhum. Então, tipo, pega. É isso também, cara. O que você puder pegar desse tipo de ajuda vai fazer você. Porque assim, esse tipo de coisa dificilmente você vai conseguir sem experiência. Só com muita experiência, muito treino, é que você vai, ser... vai ter essa cabeça de pensar na forma mais fácil de resolver o problema. Porque como eu falei lá no início: você vai ter um leque maior de coisas, de conhecimento, de experiência. Então essa experiência vai te dar uma forma mais fácil de resolver o problema. É como aquele caminho que você faz todo dia. Um dia você percebe que se for por outra rua, é mais rápido. E aí você descobre ter um bequinho que mais rápido ainda. Mas isso. Cuidado, só... tá? É, cuidado, gente. Cuidado com o bequinho que você vai se meter. Isso vale pro estágio também, vale pro código. Cuidado com o beco. <laughs> cuidado que a é gambiarra. <laughs> cuidado que tem muita cilada. Daqui a pouco a gente fala cilada. <laughs> e como a gente, né, acho que a última dica seria estudar, ver vídeos, fazer cursos. Ó, oh, a pausa pro Jabai, ó. Mas, ô Jess, você sabia que o professor Jackson Pires tá com curso novo? Hum. Hum, fale-me sobre. Ele está agora com curso de Ruby on Rails com TDD, para hum. quem não sabe o que é TDD, TDD, que é programação orientada a testes. Então, à medida que você vai desenvolvendo, você já vai testando e você vai entregar um código bem mais bonito, sabe? Então, vale muito a pena. E você sabe que tem uma promoção marota ali, né? Uhum. Vocês vão lá no, no, no site da Udemy ou no post, vê lá o código promocional que tá lá. Se inscreve no curso dele. Top, top, top. De Ruben Reis com TDD. E. Vai aprender, vai exercitando pra, pra chegar lá na, na, na vaga, na entrevista, na prova e mandar super bem. E agora vamos falar das ciladas da vida, não é mesmo? Eu, eu imaginei o... o bobinho? é uma cilada aqui. Corre, que é uma cilada, Vino. É. Carga pesada. Porque nem tudo é bonito, tudo é maravilhoso e lindo, não é mesmo? Não é todo trabalho de freelance que vai dar certo, todo evento, todo projeto de faculdade, todo projeto open se Às vezes, eles são ciladas, né? Nossa! Você vai lá, é, pega a especificação e tá falando uma coisa, e na hora que você vai desenvolver, a pessoa que te pediu para fazer o código começa a pedir mais um monte de coisa, e você vai ficando doido e tem um monte de regra que não tinha. Mais, e às vezes o ambiente você não consegue montar direito, estoura bug pra tudo quanto é lado. Nossa, você tá fazendo um, um cenário aqui de catástrofe, né? É isso tudo, imaginando um projeto que você não vai ganhar nada por isso. Zero, zero money, né? Porque tipo, você tá fazendo pra ganhar experiência, não rolou, não tá rolando dinheiro, é só um projeto, né, assim, de coração e tal. Mas as coisas, às vezes, podem sair fora do controle e virar o um inferno. E aí e é um. Às vezes a pessoa Sai correndo. <laughs> Mentira, não sai correndo, gente. Então respira fundo, procura. Procure se, se amparar aí de materiais ou de alguém que, que saiba alguma coisa. Então, se puder, ter alguém como mentor, por exemplo. Igual eu tenho meu marido, que ele sabe muito mais do que eu. E mesmo assim, ele me explica muita coisa, me acalma. Às vezes, só de ter alguma pessoa para te acalmar, às vezes no momento que você fica um pouquinho estressado, vale muito a pena. A Jessie também, ela me acalma também. É, <laughs> é muito bacana. <laughs> Ué, a gente quer matar alguém mas daí é daí só né mas é, aí ela manda mensagem para mim eu quero matar não sei quem tal e eu também eu falo para ela também <laughs> Mas aí, mas, é, mas o que a gente tá falando de, de lado, é aquele projeto que às vezes você se envolve achando que vai ser legal pro seu currículo, mas há tanto problema e, e. E não acrescenta de fato. Ou, ou alguém, às vezes, alguém que, ah, faz esse trabalhinho aqui pra mim, e não e, tipo, não cobra. Não faz de graça pra mim que eu sou teu amigo. Mas é um projeto muito além, sabe? São coisas que de fato, é, tipo, alguém vai ganhar dinheiro em cima do seu trabalho, de graça, e alguém que tá abusando, porque às vezes você acha que sabe menos do que sabe, como a gente falou no episódio lá do, do impostor, síndrome do impostor, e aí você acha que não sabe, mas a pessoa tá, tá se aproveitando do seu conhecimento, porque você sabe e não vai ganhar nada por isso. Então, você não ganha e a pessoa ganha em cima de você. Então, também, é quando, quando foi esse caso, tipo, cara, fica atento, percebe e cai fora se for isso. Não, não, né? Não, como a gente Não trabalhe de graça com aquilo que você ganha dinheiro. Exato, então... porque não, não, se, não se... não se prostitua, né? Não, não faça isso. Ou então cobra é... muito abaixo do que de de fato você merece que é um grande problema do freelancer né saber é saber quanto Custa a sua hora, quanto vale o seu trabalho. Tem várias discussões na internet sobre isso. Ah, quanto que vale de fato o meu trabalho. Então fica de olho nisso também. Porque às vezes você pode estar cobrando muito barato e você, uhum. né, deveria estar recebendo mais. Então, tudo isso. E essa parte aí de, de quantificar é complicada. Isso aí vale um outro episódio, uma outra situação, uma outra discussão. Porque isso é, é, é muito também de percepção. Eu percebo alguma coisa em mim, a Jess percebe uma coisa nela e também tem a percepção do mercado em Santa Catarina de um jeito Minas Gerais é de outro São hum. Paulo é de outro lá no Mato Grosso do Sul é outro aí às vezes sim já né mudando um pouco de assunto mas às vezes você vai ter que sair de onde você mora se realmente você quer né tipo ah, sim. porque todo mercado tem uma saturação e um limite às vezes você lá que mora no Acre o seu limite o seu ponto máximo de crescimento é baixo né é bem eu diferente. vim para Belo Horizonte por causa disso. Porque o mercado lá da minha cidade, ele era pequeno. Não dava. Então, é, eu e meu marido, na época a gente ia acabar de casar, você, é, não vai dar pra gente ficar muito tempo aqui. Então, vamos aproveitar e vamos mudar. Porque é. tinha, tinha rolado oportunidade aqui e a gente veio. É, já teve oportunidade também em outras cidades, em outros estados. Mas aqui ainda tá tendo um mercado legal. Interessante. Aquele colega que, que eu falei que ele faz trabalho freelance, ele começou trabalhando CLT e tal, fixo. E hoje ele faz aí home office pelo mundo afora, mas ele tem experiência, então ele consegue bancar o conhecimento dele e poder viajar. É, e então, ele vamos... consegue cobrar também, né? Porque, tipo, o cara tem o um know-how, tem um currículo Sim. que precede ele, então, tipo, é, ele já chegou no nível de experiência e tal que ele pode fazer isso. Não, não quer dizer uhum. que né, qualquer um vai poder fazer a qualquer momento, principalmente início de carreira, que é o nosso foco. Aqui às vezes tem que descer um pouquinho do sonho e para vida real, sim. Sim, e às vezes você vai pensar assim: nossa, você foi lá, fez um frila, não recebeu, igual a gente falou que de selada, aí você fica frustrado e tal. Olha, gente, às vezes a gente toma na tarraqueta para poder aprender. Então, se às vezes não foi na primeira, não foi na segunda, na terceira, você já tem mais experiência, já consegue perceber e ali ó, selada. Não vou Não vou naquele caminho, não. E aí, você até vai se dar até bem. isso a gente tem que ganhar experiência, né? Até pra se fuder, a gente tem que ganhar experiência. É igual tomar a pela a bunda. No a primeiro a gente chora, né? No segundo a gente nem chora mais. Não. Aí no terceiro. Ah. Terceiro eu chuto. <laughs> mas isso é tudo normal, tudo é experiência da vida, né? Mas assim, o que fica é não desista na primeira, no primeiro não, né? Você que tá procurando estágio, procurando trabalho, e cara, correr atrás não adianta, nada vem de graça, tudo vem do trabalho. Então se você não, né? Claro, algumas pessoas têm sorte, vamos dizer assim. Mas sorte, não adianta você mas ter, ter sorte, você ter porque sorte, você... a sorte ela acaba. É, você tem que estar preparado também, né? Tem que estar preparado, porque você tem que trabalhar pra que a sorte Te traga frutos, vamos dizer assim Porque vamos imaginar uhum. que por sorte Você consegue o estágio, mas se você não tá não estudou, se você não tá treinando Se você não tá produzindo Se você não tá evoluindo cara Logo logo você vai ser descoberto e tipo Cai fora, porque você não tá produzindo Você não tá trazendo não é, tá Você não tá acrescentando A empresa, então tipo, ninguém quer uma, uma porta, sabe A porta, a empresa já tem uma porta Não precisa de outra porta, então não tem aquele ditado que não existe almoço grátis. Exatamente. <laughs> a empresa não tá investindo em você pra não ter retorno. E uhum. querendo ou não, o estagiário é, é um investimento em que a empresa. É como se fosse um, um clube de base, sabe? De futebol. A empresa investe em você, né? Tipo, ah, você pode pensar, ah, mas eu ganho pouco como estagiário. Sim, mas você pode errar, você pode estudar, você tem um monte de regalias, vamos dizer assim, que uma pessoa, né, um programador sênior, um júnior. Só a barra de vida é maior, né? É, você tem mais oportunidade de errar. Você, se você erra, tipo é mais, né? As pessoas vão ser mais condescendentes com você, vão aceitar melhor do que se eu, né? Eu no momento hoje, profissional meu, um erro meu é muito mais impactante do que o erro lá do estagiário, entende? Pode custar caro. Pode custar muito caro. Então, né? E eu tenho a mentalidade, eu sei o quanto que é um erro meu, quanto custa né, qual é o impacto. Às vezes o cara estagiário não tem noção nenhuma desse impacto. Entendeu? Então, isso também é outro ponto. Então uhum. é correr atrás e, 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 e bater, sabe? Porque, como a Ana falou, o não você já tem. Então, é correr atrás para tentar o sim. <laughs> uhum. E não tem, não tem nada milagroso. Nada. É até uma discussão que a gente teve esses dias lá no, no grupo do Telegram sobre. Ah, mas eu começo a estudar pelo frame ou que eu começo a estudar pela linguagem mãe? Cara, tudo depende da vida. Depende do momento, depende da necessidade. Depende de várias coisas. É a mesma coisa. Porque tem muita gente que pergunta pra gente: ah, mas eu começo a estudar que linguagem? O que o mercado o tá pedindo? O que vocês me indicam? É, depende. Você tem que olhar, o mercado tá pedindo isso. Ou às vezes, não é você. Você que escolhe, é meio que a vida. Escolhe para você. Às vezes só é. surge uma vaga numa área, alguma coisa, e você, como está diário, quer aprender, e você acaba entrando naquela área, e você vai ficando. E quando você vê, você construiu uma carreira em cima daquilo que por um acaso você começou a trabalhar, entendeu? Então, é, é... você tem um amigo que tá numa empresa e fala: Ó, oh, Fulano, surge oportunidade aqui nessa vaga, vem pra cá, vem. Aí você vai. É, a menos claro que você perceba que não é isso que você quer, que você quer outra coisa. E aí é correr atrás. Daquilo que você almeja, né? Mas, Mas que eu você digo... precisa até, às vezes, ir lá e fazer para você saber descobrir. que não é isso que você quer. Também precisa disso. Não adianta, é quebrando a cara e se esforçando que a gente chegue em algum lugar, né? Nada cai do céu. Verdade. E com esse momento de inspiração, de Jessica Jés Coração de algodão <risos> doce. <risos> de algodão doce. <que a risos> de gente... unicórnio. <laughs> que a gente encerra o tema e vamos para os comentários. <laughs> Antes dos comentários, o que, é que a gente vai falar? Antes comentários, antes comentários, vamos para os recadinhos. Ah, muito bem. Nós temos recadinhos. Temos. Você vai participar de alguma algum evento, alguma coisa? Olha, eu vou participar da festa Agostina Agustina esse sábado. <laughs> Que quando sair esse episódio aqui já passou, já passou? Não sei, é... não tenho nenhum evento não. No episódio anterior a gente não teve como falar, foi muito corrido e a gente participou. Nessa gravação a gente ainda vai participar, mas quando sair o episódio a gente já vai ter participado de um hangout falando do pode programar, falando de um monte de coisinhas, é, de detalhes sobre o nosso podcast que é pro site Midiaria. É, vai ter um workshop, é, na verdade vão ter várias atividades. Desenvolvendo o podcast... E a gente já compartilhou... Todo, tudo o que vai acontecer... É, de, dentro desse evento... E uma um do, das, das coisas que vai acontecer... Vai ser o nosso Hangout... Que a gente vai... Se tiver link... Se, se for gravado... A gente vai deixar o link aqui... Para vocês verem... Desse Hangout... E a gente tá Eu fiz um convite para a Na verdade ela que se autoconvidou... E nós estamos vendo a viabilidade... A dona Jessie vir para Belo Horizonte uhum. na Campus Party, Minas Gerais. A gente vão fazer uma vaquinha. É, por favor, gente, aqui a conta é. Não se vir e a gente fazer um encontrão na verdade é, o Pode Programar vai ter uma, uma comunidade na Campus Party acabou que foi o cadastro a gente fez em cima da hora, não deu tempo de fazer um, uma boa divulgação também dessa comunidade e nós estamos vendo aí é, de conteúdo, o que, é que a gente vai fazer é, no post o que é que a, gente a gente vai, vai colocar o link para quem quiser se inscrever né? pela comunidade, que aí tem alguns descontos pro Pre Campus Party, não é isso? É, já teve, já teve uma pré-venda e nós vamos ver se vai ter mais alguma coisa antes, bem antes. E a gente já, já vai aí seguindo as nossas redes sociais. E cola na, nas informações que vai ter da Campus Party, que vai ser em novembro no feriado de finados. Então dá para viajar. Aproveitar, dá para acampar lá. O espaço é grande. Eu fui ano passado e a gente tá querendo falar alguma coisa. Se vocês tiverem também sugestões, se vocês não puderem vir, se vocês tiverem sugestões de, de alguma coisa que vocês achariam interessante a gente falar programação, de podcast, como é que faz, como é que a gente faz, manda aí pra gente, manda um e-mail falando, coloca lá no assunto lá, sugestão, campus pares, sei lá. É, ajuda a gente a, a criar conteúdo. Curadoras também de conteúdo também. Vai ser assim, muito bacana ter os ouvintes ali do nosso lado, ali ajudando a fazer isso. Uhum. E, se Deus quiser, se tudo der certo, vamos fazer um encontrão. Eu vou conhecer pessoalmente a Jéssica, eu não a conheço. É. <laughs> Por incrível que pareça. Vamos gravar um. Vamos gravar um episódio ao vivo, É presencial. Ó, oh, que diferença. Se desce, né? Quem sabe? O Miro também vem. E a gente faz uma gravação, edição, tudo lá na Campus Party. Ia ah. ser épico, hein? Aí vai ser mesmo. É. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Então, assim, já, já vamos olhando a programação aí. Se vocês tiverem alguma sugestão de pauta pra gente, como esse episódio foi. Já era. É, os ouvintes já pediam, mas esse episódio foi sugestão lá no nosso grupo do Telegram, do Vitor, também cola lá no Telegram, então manda mensagem pra gente, manda um e-mail pra gente falando, que às vezes não dá tempo da gente ver Twitter ou responder ou, ou ler mesmo as mensagens no, no Facebook, não dá para ver no dia. Então, assim, no, no e-mail é mais organizado pra gente. Porque nós somos velhas, então nós usamos e-mail. Não, não é só por isso, é porque a gente... É mais fácil pra gente. É porque, é porque somos duas para tanta... Rede social pra uhum. tanta coisa. Ir pra trabalhar, ir pra cuidar de filho, ir pra cuidar de um monte de coisa. Exatamente. <laughs> não tem mais evento? Não hum, tem, né? Não tem mais evento, não. Então, aonde que as pessoas encontram a gente, Jess? No Twitter é podeprogramar. No Facebook também é podeprogramar. Uh, nosso e-mail hum. arroba E Isso. E também nós temos lá o, o Instagram, o Google Plus, eu acho, ainda tá vivo. Tem o grupo do Telegram. Ah, tem o um link aqui, gente. É o t.me barra pode programar. E se vocês quiserem conversar com uma de nós duas, ou é comigo, arroba Aninha Bastos, no Twitter. Ou com a Jessi também no Twitter. Que é arroba a Sim, muito bem, muito bem. Eu tô sempre lá no Twitter dando spoiler de Game of Thrones, pra quem quiser. Então... Ela tá mais no Twitter do que no Telegram. Não, normalmente eu não tô em lugar nenhum, porque eu não tenho tempo. Mas <laughs> mal e meio eu vejo. Então, <laughs> Então tenham paciência comigo, um dia eu respondo. O, o Thiago printa pra gente e manda pra gente os e-mails. <laughs> A Às gente vezes. não tem tempo. <laughs> então vamos para os comentários? Vamos para os comentários. O primeiro comentário é do Vitor Chastney. Puxa saco! <laughs> Foi ele que sugeriu essa pauta, eu achei, eu e a Jéssica achamos super legal, assim, ah, vamos fazer sim, vamos fazer sim, assim. o pessoal sempre pede, então faremos. E, e ele tá lá no Telegram, também lá no grupo lá, se vocês quiserem procurá-lo, não sei se ele tem namorado ou não. Ai meu Deus, como assim? Então, <laughs> como, como é que foi parar isso? <laughs> Só Deus pra velha saber. Velha casamento inteira. <laughs> Nossa senhora, agora eu me sentia velha mesmo. Que isso? Mas eu vou te contar por que, que, eu, que, eu, que eu quis falar o comentário dele. Daqui a pouco eu vou falar. Eu, deixa eu ler. Hum. Parabéns pelo ótimo conteúdo que vocês estão produzindo. Ah, tô tentando, né? Mas é foda, Estou... Ah! <laughs> Estou. acompanhando todos os episódios. Comecei a estudar programação há pouco tempo. E este podcast está me ajudando muito a me manter motivado. Ah, legal. Principalmente pelas coincidências com a minha história, com a da Ana. O que? Coincidências comigo? Olha. Também sou formada em. Fisioterapia e decidi mudar de carreira para buscar uma área que seja mais a minha cara. Pois é, olha aí ó, olha aí mais um desertor, Daqui a pouco vai acabar os fisioterapeutas e tudo vai vir ser programador. E esse ano comecei a estudar programação. Ouvi a história da Ana e me deixou bastante confiante. Pois é, meu filho, pois é, pode confiar. É muito bom saber que quem é ou era da área de saúde também pode programar. Deixa eu te explicar: o problema não tá em ser da área da saúde. Assim, às vezes buga o cérebro de quem é da área de humanas não migra pra exatas, entendeu? Uhum. Exatas não, tecnológica, porque programação às vezes tem muita bruxaria, não tem é, nada É, exato. eu também acho que tem não é exato <laughs> nunca. Não é? Não, não é exato. <laughs> Agradeço muito pelo trabalho de vocês, sucesso e continue assim a gente que agradece pelo, pelas sugestões, por vocês falarem aí que a gente sempre ouve vocês, ou lê vocês, né? A gente não ouve, né? <risos> <risos> né? Então, agora vou ler o comentário da Aline de Farias. Hum que diz. Ótimo episódio. Lembrando que esse comentário é sobre o episódio de robótica, né, da entrevista que fizemos com as meninas do Ifsk, né, construindo robôs, então ela comenta sobre isso. Gostaria de acrescentar sobre as vagas de mecatrônica, às vezes de engenharia, serem voltadas para o público masculino. Sou formada em engenharia elétrica e fiz pós-graduação em mecatrônica. No fim, acabei me migrando para TI por não ter conseguido entrar no mercado de engenharia. Eu sei que não está tão bom, mas na época que eu estava, na época que eu estava tentando, estava bom. E vi inúmeras vagas que tinham como pré-requisito seu sexo masculino. Então, por isso né, ela migrou para TI e foi muito bem acolhida no mercado e não me arrependo mas realmente espero que essas exigências de gênero acabem em todas as áreas que foi o que oh. conversamos né, no episódio anterior que as meninas comentaram que na mecatrônica as vagas eram pro sexo pro gênero masculino e tipo não tem uma não lei, faz não sentido tem isso coisa que, que não pode limitar essas coisas não. não assim alguém assim alguém que realmente tem algum argumento me explicando qual o, o, o real motivo né que tem alguma explicação lógica para Será, será que para engenharia precisa de algum órgão? Não que a gente sei, não, tem não sei se precisa do, não de... sei, eu não sei. Se alguém tiver algum Alguma explicação que tente. Alguém que, tenha, alguém que possa tentar explicar isso, bota lá nos comentários, porque realmente eu, alguma matéria, algum estudo, alguma coisa me dizendo o porquê disso, ou se, né? Além de machismo, que, que possa explicar porque realmente eu não, não consigo. Eu não consigo entender. De boa. Do fundo, do fundo dos nossos corações, é não é? Eu, eu sou de eu, saber do fundo do coração. Eu sou uma pessoa onde... extremamente lógica e que gosta, assim, né? Se tipo, alguém me mostra um estudo com fatos e tal. Eu sou uma uhum. pessoa muito aberta a mudar a minha opinião. Agora, assim, dentro do que eu vejo, do que eu, até onde eu entendo, não faz sentido nenhum, além de machismo, proibir uma mulher de concorrer a uma vaga de mecatrônica. Então, uhum. Uhum. se alguém tiver algum argumento com, né, a favor dessa discriminação, é, estamos abertos à discussão, porque não, realmente não faz sentido pra mim. Né, e a Aline, né, apesar de, do mecateis ser tão masculino, ainda assim ela foi super bem acolhida e conseguiu entrar, né, porque eu, eu em TI eu não lembro de ter visto uma vaga pra, exclusivamente pra TI, nunca vi não, também nunca vi, também é, falando. Então, pelo, exceto, exceto, pelo menos pelo menos isso. isso, exceto às vezes falar que tem que trabalhar à noite, e aí tem aquelas paradas que infelizmente a gente sabe, né, é, mulher realmente tem... corre mais risco essas, essas, essas coisas, né coisas da vida. Não, mas, assim, não é coisa não, da vida, não deveria ser, não é mesmo? É, é mas assim, mas eu nunca vi, eu não me recordo de ter visto. É, também não, eu isso eu não tenho. A exigência na verdade ela é meio que camuflada, mas nós não vamos entrar nesse mérito. Não, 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 não. não. Mas, então é isso. Só, só uma pergunta, o marido soltou spoiler lá falando que nós estamos gravando e o pessoal já tá especulando, querendo saber qual que é o tema. Surpresa. <laughs> mas é surpresa pra que isso? eles não <risos> <risos> É, um adendo sobre o episódio anterior. A competição das meninas já deve ter acabado no Japão, né? Hoje estamos gravando dia 1 de agosto, então, em teoria, a competição já acabou, final do mês, ontem, mas não tivemos nenhuma notícia delas sobre como que foi a competição. Então estamos aguardando informações pra poder dar essas informações para vocês também. A gente até colocou lá no grupo, lá, a gente achou o link pra hum. Robocup, mas a gente não achou a equipe Sigil lá. Não achamos. Na, na listagem lá é, dos 15 primeiros nas, nas competições lá mas a gente sabe né gente só de, de ter ido já é uma grande vitória a gente de novo deseja assim os parabéns para equipe que não é fácil é, conseguir ir para lá foram selecionados então assim já já deseja já tudo de bom e que com isso que também foi uma super experiência né para começar no mercado de trabalho que é o tema de Hoje. Uhum. Então, assim, a gente deseja tudo de bom e que continuem. Aproveitem isso aí e melhorem. E vocês também se inspirem muito nisso aí. Uhum. Então, tá, gente. Beijão para vocês. Tchau. Tchau. Tchau.